بس غيرين اشتغلي في البيت ما تعمليش كده قدام الناس يا عرفت لما 44 La suprila, en ahí la suprisil. Se llama top la supra agua. Aquí en Egipto usamos tres de ovilla con cuerpo vegetal. Usamos tres de ovilla. Yo creo que la de ovilla suporta más que la de ovilla. Se llama más fácil. Más fácil. Así de loco. Um metro quadrado desse não dá até um mês de trabalho. Menos que seja, porque ela era mais famosa. Você quer? Era ovelha. Ovelha, não é de ovelha. Sim. Era uma volta. Uma sola de aqui e outra de aqui. Todo fora. De aqui. Ah, por trás. Lleva os dois, dois íris, mais forte. Mais forte. Tá? Cadê? Já fiz isso. E marcar os conselhos para fazer as medidas sobre o trabalho dentro do criativo dele. E se usa as manos, se as manos para alterar, se as vezes para mudar da trava arriba abaixo para fazer a duplicar. Usa também a ovelha com cor vegetal. Um metro quadrado desse mudar da 40 ou 30 dias de trabalho, depende de dezena e de 20 dias. Thank you.